ele direto de Marília para nos trazer um assunto de Assis, teve aquele caboclo que estava desaparecido e foi encontrado morto em Cândido Mota, um caso que nós acompanhamos sobre o sumiço e a notícia de que o cadáver foi localizado aparentemente morto na base do estanho, e o moçada foi localizada na cidade vizinha de Cândido Mota em Assis, Fernandão Rodrigo, na realidade essa água, essa ossada, ela foi encontrada em Palmital, tanto que o local é Córrego do Palmitalzinho, viu, perto do Banespinha. E olha só a forma como essa ossada foi encontrada, chama muita atenção às vezes dando contornos até um tanto assustadores. Imagina para a pessoa que estava ali. Eu explico, Rodrigo Moterani. O proprietário é, deste sítio estava fazendo roçagem, estava cuidando da área. Eis que perto de uma área de mata ciliar, mais precisamente ali no córrego do Palmitalzinho, o que, que ele fez, Rodrigo? Ele estava com o um cachorro e observou que o, o animal saiu de dentro desta APP com um osso na boca. Achou ele que fosse um osso de um animal, mas chegando perto viu que estava estranho aquele osso. Não ligou muito para aquilo, ficou com aquilo na cabeça. Minutos depois eis que aparece o mesmo animal, trazendo em suas mandíbulas um crânio humano. Óbvio que naquele momento ele já pegou o cachorro, né? dominou o cachorro e foi com ele até onde estava esta ossada. E lá estava blusa, estava também a calça e o corpo né? completamente já decomposto somente os ossos a polícia técnica esteve lá é, conseguiu recolher partes deste corpo algumas já haviam sido levadas por animais silvestres também mas vai tentar identificar né Rodrigo agora começa aquela busca por pessoas de casos de desaparecimento que a pessoa não foi encontrada né vai tentar localizar a mandíbula porque através da mandíbula Pode conseguir identificar a pessoa com maior facilidade, porque muitas vezes a pessoa tem registro porque passou pelo dentista, tirou algum tipo de raio-x, alguma coisa nesse sentido. E até a pessoa que, pelas vestes, acabou reconhecendo um ente seu querido, pode fazer o exame de DNA, confrontando o material genético da ossada com o dele próprio. Então, agora a polícia vai investigar essa ossada que foi encontrada ali.